Saudações, meus queridos. Agora a gente vai fazer a nossa parte do fornecedor, tá? Como é que vai funcionar o fornecedor? Vamos abrir aqui, ó, o CAD clientes. A gente tem aqui o CAD clientes, tá? Vou tirar esses outros aqui que não serão necessários, tá? Tá ok? Não. Tá aqui, a gente tem o CAD clientes, tá? A gente vai dar um Ctrl Shift S, vai salvar ele como CAD fornecedores. Ok? Então a gente tem aqui o CAD fornecedores, tá? E o que a gente vai fazer aqui no CAD fornecedores? Vamos abrir aqui o nosso NaviCAD. Vou abrir aqui o meu NaviCAD, tá? E aqui eu vou criar um arquivo, vou pegar aqui o meu banco de dados, fornecedores, ok? E aqui eu vou abrir com o modo Design Table, e aqui eu vou colocar ID fornecedor, não, ID User. Ok? Então, a gente só vai clicar aqui e eu vou subir ele para cima. Ok? Então, eu vou dar um salvar. Então, eu tenho aí, ó, o ID, User, fantasia, razão, endereço, número, bairro, cidade, estado, CNPJ e aí telefone. Ok? Então, aqui, ó, aqui na parte aqui, eu vou renomear isso aqui para cadastro de fornecedores. E aqui vai ser fornecedores. E aqui também vai ser fornecedores. Ok? Então aqui no fornecedores, eu vou ter o quê? Eu vou ter a fantasia, eu vou ter a razão, vou ter o endereço. Então o que que eu vou fazer aqui? Aqui eu vou tirar todos esses inputs aqui, tá? Para ficar nosso sistema, a gente vai trabalhar aqui. Ok? Então tá aí. Tirei todos. Então o que que eu vou ter? Eu vou ter. Aqui eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui a gente fez para ter 9. Então a gente vai ter uma a mais. Qual que vai ser o nosso a mais mesmo? É o. A gente vai ter uma a mais. Então vamos pegar aqui, ó. Vou colocar 9 linhas. E eu vou passar esse cadastrar para cá. Então aqui, ó. Que a gente vai ter o quê? Abrir aqui, não vai ter colspam, vai ter colspam, não vai ter colspam, tá? A gente vai só pegar esse aqui, ó, Ctrl C, então Ctrl V aqui, e aí a gente vê lá como é que ficou. Olha aí, ficou mais interessante, né? Aqui, lembrando que sempre ele vai ter mais um, né? Então vamos pegar aqui. A gente tem o cidade, né? E aqui ele vai ter mais um TR. Agora sim. Ok? Então ele vai ter. Aqui vai ter aqui um colspan 2. Tá? E eu vou tirar isso aqui. Olha aí, colspan 2. E aqui vai ser um. Mesma coisa aqui. Tá? Fiz assim só pra gente, pra mim me localizar onde é que eu tava, tá? Então aqui, ó, eu vou ter o quê? Eu vou ter a fantasia, nem sei se é com Z, deixa eu colocar com Z. Vou ter a razão, vou fazer por aqui, ó, vou ter a razão, salvar assim, eu fechei sem querer. Então aqui a gente vai ter o fechei, né, galera? Desculpa, eu vou abrir o CAD fornecedores aqui mais uma vez. E aqui, ó, eu tenho o razão, né? Eu vou ter que ter também o CNPJ. O CNPJ. Aqui eu vou ter. Vou abrir bem aqui só o meu NaviCAD, tá? Fornecedores.
vou ter o endereço, aí eu vou ter o endereço, vou ter o número, o bairro, certo? Aí vou ter a cidade, o estado e o telefone, e também vou ter o inscrição estadual, né? Então aqui vai ser aqui, né? Vai ser IE. Vou colocar inscrição estadual. E aqui a gente vai verificar aí, vamos verificar como é que ficou essa parte aí, tá? Então vamos atualizar. Cadastro de fornecedores, tá aí o nosso cadastro de fornecedores. Só que aqui, ó, ele não formatou porque a gente tem que colocar dentro de um spam. Então, spam. E aqui a gente já fecha spam. Ok? Vamos fechar aqui direitinho. Ok? Então vamos dar F5 aqui. Ok. Então a gente tem aqui, ó, o Fantasia, o Razão, o CNPJ, tá? Então a gente vai criar o quê? A gente vai agora fazer o seguinte. Vamos pegar os nossos inputs e vamos colocar. Então, input type text com name de fantasia e com ID de fantasia. Porque o fantasia vai ser obrigatório, tá? Então, a gente vai pegar aqui mais um input, tá? Vamos colocar seu input type text com name de razão. Razão a gente não vai colocar obrigatório. Eu vou colocar sempre com o value aqui para ficar mais fácil depois de a gente fazer as edições, tá? Value. Agora, aqui eu vou colocar um input type text com name de CNPJ. O ID vai ser CNPJ. E o value vai ser em branco. Ok? Então agora aqui, ó, a gente também vai ter mais um, vai ser um input type text com name de endereço com o value em branco. E eu vou copiar isso aqui, ó, para me poder colar aqui, para facilitar já e fazer a gente fazer mais rápido. Aqui a gente vai ter o número e aqui a gente vai ter o bairro. Ok? E vamos ter aí mais a cidade, né? Então a gente vai ter cidade, a gente vai ter estado e a gente vai ter o telefone, que vai ser obrigatório. Então eu vou colocar um ID aqui. Telefone. E a inscrição estadual não vai ser obrigatório, tá? Mas vai ter IE aqui. Ok, galera. Então vamos dar um F5 aqui. E aí ele já ficou do jeito que a gente queria. Mas só que o inscrição estadual não é pra ser aqui, tá, galera? Ele vai ser aqui, ó. Por isso que ele ficou da forma errada ali. Olha aí, show de bola. Agora a inscrição estadual já ficou no local correto, tá? E agora aqui já pegou a formatação do telefone, tá? A gente vai fazer a formatação de CNPJ e vamos fazer as validações e depois a gente faz o cadastro, tá? Um abraço e tchau!